Agora isso aqui é bacana, cara. Essa aqui é fora de sério. Ó. Diz que esse cachorro gosta de você. Aquela lá ela é o pastor solitário, né? O pastor solitário é muito bacana também. Cachorro gosta. Cara, essas duas aqui. Pode tentar calma, Tem que ter esse playback pra vir com minhas apresentações. Ela diz mais ou menos assim.